8 de janeiro. Fizemos esse protocolo no dia 7 de fevereiro, na atual legislatura, e pensando justamente em fortalecer e mostrar a união de todo o parlamento, pedimos que fosse uma comissão parlamentar de inquérito mista, onde terão e participarão senadores e deputados federais. Apesar do recesso, onde passou-se um longo feriado, ainda assim todos esses parlamentares ajudaram e buscaram assinaturas. Fizemos ontem um protocolo com 189 assinaturas de deputados federais e 33 assinaturas de senadores da República. São, até o momento, pelo menos 222 congressistas. E para que servirá esta CPMI? O pedido é explícito e é claro. É para investigar todos os atos de ação e todos os atos de omissão ocorridos no último 8 de janeiro. Muito tem se questionado por que mais de 1000 pessoas foram presas um dia após o ocorrido na Praça dos Três Poderes, em outro lugar que sequer era a cena do crime. Por que várias dessas pessoas se encontram há quase 2 meses presos? Qual é a situação dessas pessoas? Cadê a individualização da conduta? A BIM informou que avisou com antecedência a pelo menos 48 órgãos do governo federal sobre prováveis ataques que aconteceriam no 8 de janeiro. O que foi que o governo federal fez? Aconteceu de fato esses avisos? Quem os recebeu? Quais providências foram tomadas? Ainda, o dia anterior do protocolo, veio algo que acendeu a chama da incerteza no povo brasileiro. Vem o presidente da República e decreta sigilo nas imagens das câmeras de segurança do Palácio do Planalto no dia 8 de janeiro e decide ceder apenas partes cortadas daquelas filmagens para a imprensa. Por que isso? Esses parlamentares aqui querem transparência. Esses parlamentares aqui lutam pela verdade. Não estamos aqui para passar a mão na cabeça de criminoso, não, jamais. Mas estamos aqui para investigar de maneira séria e isenta. E prestem atenção, aquele quebra-quebra, senador Marinho, é uma honra estar aqui ao seu lado. Aquele quebra-quebra não representa o povo patriota brasileiro. Nenhum desses senadores e deputados se sentem representados por aqueles vândalos que fizeram aquilo no 8 de janeiro. Mas estamos aqui para saber a verdade. Foram extremistas? Foram infiltrados? Houve omissão? O que de fato aconteceu no 8 de janeiro? Outro requisito, inclusive regimental, no pedido de CPMI do 8 de janeiro, de acordo com o artigo 21 do Regimento Comum do Congresso Nacional, é explícito que esse pedido, uma vez requerido por um terço da Câmara dos Deputados, ou seja, 171 deputados federais, e um terço do Senado Federal, ou seja, 27 senadores, essa CPMI é instalada de forma automática. Esses senadores e deputados que aqui estão lutam por transparência, lutam pela verdade e estão aqui, acima de tudo, para cobrar que o regimento comum do Congresso Nacional seja, de fato, executado. Muito bom. Vou passar aqui a palavra para o senador Marinho. Deputado, o senhor é investigado pelo STF. Ele vai responder. Nós estamos fazendo um comunicado. Eu vou falar sobre a CPMI. O fato determinado já foi colocado pelo deputado André. É muito importante que ocorra, porque a população brasileira precisa saber, de fato, quem são os criminosos, quem são os vândalos e as pessoas inocentes que foram roladas nesse processo. Na verdade, tem coisas muito simplórias que significam muito. As pessoas simples foram colocadas em ônibus, dizendo que queremos levá-los para um lugar seguro,
para a rodoviária, vocês vão voltar para casa. E depois de assinar, depois de serem ouvidas na audiência de custódia, é que elas receberam voz de prisão. Isso existe? Isso está no ordenamento jurídico? Quem pode explicar? Só uma CPI. Só uma CBMI. E nesse momento, esse caos que tanto se fala só se esclarecerá numa CPMI que tem autonomia. E até porque ela se instala por si só, pelas assinaturas dessa casa e do Senado Federal. Eu gostaria que o nosso líder, o deputado, o senador Marinho, que é líder da oposição do Senado, pudesse, na verdade, também, André, acrescentar as razões pelas quais e como nós procederemos. Porque se algum patriota, que se diz patriota, se vestiu de verde e amarelo e cometeu crime, que ele responda pelo crime. Agora, os inocentes não podem pagar por crimes que foram cometidos por supostos infiltrados, até porque as imagens a serem buscadas numa quebra de sigilo de CPI, muitas delas já estão na mão de todo cidadão comum do vandalismo que ocorreu. Eu estava nessa casa quando o MST invadiu aqui. O mesmo que invadiu o Supremo. Nenhum ato desse foi antidemocrático. Queimaram a imagem de Borba Gato. Em 2016 eu estava aqui quando colocaram fogo na esplanada. O que eu via eram deputados de esquerda, senadores, eu era senador, reclamando que Hollenberg, governador, que fez com que a polícia agisse contra pessoas pacíficas que estavam botando fogo na esplanada. Muita contradição, e há que se esclarecer as contradições nessa CPMI do dia 8. Senador Marinho. Boa tarde a todos. Acho que esse momento é um momento importante, quando se inicia uma nova legislatura e há uma sinergia, uma sintonia entre as duas casas, tanto o Senado da República como a Câmara Federal, que apresenta em tempo recorde um número expressivo de assinaturas e se propõe a utilizar um instrumento legítimo da democracia previsto no nosso regimento, que é a Comissão Parlamentar Mista de Inquérito. Para que nós possamos ver respondidas perguntas, dúvidas, indagações que estão passando no imaginário de milhões de brasileiros. Todos nós repudiamos veementemente quaisquer atos que digam respeito à depredação de patrimônio público, à barbárie, a impedir o direito de ir e vir de quem quer que seja. A luta, necessariamente, é dentro do campo democrático. Nosso escudo é a Constituição. Agora, é importante que não haja seletividade na análise desse fato tão pernicioso que ocorreu no dia 20 de janeiro. É necessário que as luzes sejam acesas e que as ações e omissões de todas as autoridades em todos os níveis de governo possam ser elucidadas para que nós possamos ter um quadro completo, real, que de fato aconteceu naquele episódio deplorável. E quem tem culpa, ou por incitamento, ou por patrocínio, ou por depredação, ou por omissão, que ele possa ser punido, mas que nós possamos separar o joio do trigo. Existem centenas de pessoas hoje que estão sendo aprisionadas e que precisam, muitas vezes nós temos a oportunidade de nos visitar, e precisam ter um desfecho das suas situações. Nós defendemos que haja individualização das condutas, para que ao longo desses 40 dias, que efetivamente têm as suas imagens resgatadas nas câmaras de segurança dos três órgãos, já devidamente identificadas, sejam processadas e punidas dentro da lei. Assim que os demais sejam libertados, porque é assim que reza a nossa Constituição e o Estado de Direito. Mas é aguardar
que nós possamos instalar brevemente a CPMI, que ela possa ser uma demonstração da vitalidade da democracia brasileira, na sua forma, eu diria, mais importante, que é o parlamento brasileiro, que representa a sociedade, fazendo o seu papel de trazer a verdade sobre as dúvidas que hoje existem sobre esse triste episódio sabatino sobre o nosso país.